Agora vamos então pelo caminho seguinte. Now you go to the by the next path. Excuse-me, pardon.
Vem. Do you see? Porcos. Pigs. It stinks. Shit a marble. Hello. Olá. Olá. Temos que nos rir, pá! Não sei se está a apanhar a cara toda, deve estar a apanhar a face. Espero que tenha ficado bem. Oh my god. Nossa. Eu nem vos mostrei o que é que eu ali vi. Uma coisa wow. Impressionante. E ao mesmo tempo estranha.
Freixo. Estava para aqui pensar numa definição interessante desta câmara. É, se eu virar do avesso, ela continua a filmar igual, na mesma posição. Bom, após pôr a definição, após ativar essa definição interessante, I was thinking about something interesting on this camera.
a definition that allows to film upside down, but only with the definition activated. Oops. Whoa. Oh boy. Tricky. That's something interesting on this camera. Cá estamos, Salve Beira. Here we are. Salve Beira. É tudo. Vamos por aqui.